Não é de se admirar que Paulo tenha dito em Romanos 8: Foolish man, homem insensato, who can tell the potter what to do about it? Quem pode dizer ao oleiro o que fazer? Who, when the clay raised up, said, quem, quando o barro se levantou e disse, why make you me thus? Por que me fazes assim? Did not he raise Pharaoh up for the same purpose? Não levantou ele Faraó com o mesmo propósito? That he might show his glory down in Egypt? Para que pudesse mostrar a sua glória no Egito. He hardens who he will and justify who he will. Ele endurece a quem quer e justifica a quem quer. It's not him that will or him that runneth. Não é o que quer ou o que corre. But God that showeth mercy. Mas é Deus que se compadece. So you have nothing to do with it. Assim, você não teve nada a ver com isso. You have one thing to do. Não há nada que você possa fazer. If it's grace, if it's a free gift, se é graça, se é um dom gratuito, there's not a thing you can do about it. Não há nada que você possa fazer. God has given to you. Deus o deu a você. And that's the will of God. E essa é a vontade de Deus. That's the thing that God has predestinated to you. É isso que Deus predestinou para você. The Bible said that a Bíblia disse que we were predestinated to the sons of adoption. Fomos predestinados para filhos de adoção. Sons of God before the foundation of the world. Filhos de Deus antes da fundação do mundo. Then when God slayed the lamb, então, quando Deus matou o cordeiro in his own thinking, em seu próprio pensamento, before the foundation world, antes da fundação do mundo, to prove out his attributes, para provar os seus atributos, what he was, o que ele era, when the lamb was slain, quando o cordeiro foi morto, we were slain with it. Nós fomos mortos com ele. When the blood of the lamb, quando o sangue do cordeiro was caught in his own mind, foi captado em sua própria mente, back there before the foundation world, lá atrás, antes da fundação do mundo, mine and your names were written on the book then. O meu nome e o seu foram escritos no livro então. All in his great thinking. Tudo em seu grande pensamento. Ele é infinito. If he didn't, why did he permit it? Se não fosse, por que ele permitiu isso? Which is the strongest? Qual é o mais forte? Which I said, a savior or a sinner? Eu disse, um salvador ou um pecador? Which has got the most strength? Qual tem a maior força? Then the stronger had to permit the lesser. Então, o mais forte teve de permitir o mais fraco. And he only does it for his glory. E ele só fez isso para a sua glória. When he made Lucifer, quando fez Lúcifer, he knew he'd be the devil. Ele sabia que ele seria o diabo. He had to let it be the... Ele teve de permitir que ele estivesse lá to show that he was the savior, the Christ. Para mostrar que era o Salvador, o Cristo. He had to let it happen that way. Ele teve de permitir que acontecesse assim. Now, don't the Bible say... Agora, a Bíblia não diz all things work together for good, que todas as coisas contribuem juntamente para o bem to them that love God, daqueles que amam a Deus. So what are you scared about? Então, você está com medo do quê? Let us be up and doing with a heart for any strife. Sejamos diligentes, com coragem para qualquer luta. Be not like dumb driven cattle. Não seja como gado guiado, parvo. Had to be begged and persuaded. A que se tem de implorar e persuadir. Be a hero. E seja um herói. I like that. Stand up. Eu gosto disso. Levante-se! Um pequeno poema que me ajudava muito quando era criança. Diz mais ou menos assim. There was a noble Roman. Houve um nobre romano. In the Romans emperor days, os dias do imperador romano. You heard a coward croaker, que ouviu um covarde resmungão. Before the castle say, diante do castelo dizer... Oh, it's safe in such a fir tree. Oh, ele está seguro em tão grandes pinheiros. There's no one can shake it. Ninguém pode estremecê-lo. Oh, no, said the hero. Oh, não, disse o herói. So I'll find a way or make it. Eu acharei uma maneira ou farei uma. There you are. That's right. Aí está, isso mesmo. If this Bible teaches, se esta Bíblia ensina that Jesus Christ is the same yesterday and forever, que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente. It wasn't an easy thing when I stepped out of this tabernacle that day. Não foi fácil quando saí deste tabernáculo aquele dia. And everybody telling me, e todos me dizendo this happened, that happened, que isto aconteceria e aquilo aconteceria.
Você seria considerado fanático, posto na cadeia. E todas as associações médicas ficariam contra você. Mas Deus disse para fazê-lo. A Bíblia disse que ele era. E agora um fogo de reavivamento arde em cada nação sob o céu. Por quê? Encare isso. Como você enfrenta seu trabalho a cada dia? Você se assusta com o trabalho que encontra? Você consegue encarar o trabalho à frente? Você tem uma mente cansada e vazia? Detesto isso. Ou você encara o trabalho à frente, ou o medo está sempre presente? Se for assim, enfrente o próximo que encontrar, confiando que conseguirá. Permaneça com isso. Certamente. Proponha no coração como Daniel. Permaneça com Deus.